tá aqui, acabou de chegar do aeroporto, vai mostrar para vocês o que tem de melhor de Porto Alegre, vai tentar mostrar o que a cidade tem um pouco para oferecer para você que vai vir de São Paulo ou de qualquer outro estado para conhecer a nossa nova unidade de Pink Elephant, Pink News, direto de Porto Alegre para vocês. Pink News is in Porto Alegre. Tô aqui com o Fernando Silveira, já apelidado Pink aqui na cidade, o garoto que por onde anda é Pink pra cá, é Pink pra lá, enfim. Fernando, me conta a história desses tijolos aí que estão configurando a decoração toda, tá fazendo toda a parte interna aqui da Pink Elephant de Porto Alegre. Julie, estamos utilizando 52.371 tijolos de demolição do Hipódromo do Cristal, aqui de Porto Alegre. Esses tijolos são da década de 50 e da década de 60, e estão sendo demolidos devido a uma obra da Multiplan e estão todos sendo utilizados aqui, tijolo histórico de demolição para a obra da Pink Elephant aqui em Porto Alegre. Se comporta, se mudar tijolada aqui, é o hipódromo que está virando elefantódromo. Pink News, direto de Poá, Porto Alegre in the house. Você sabe onde eu tô? Eu sei. Se você quiser saber, assista o próximo Pink News ou pega o avião e vem aqui para Porto Alegre conhecer a Pink Elephant de Porto Alegre. Pink News, mais uma vez, is in the house.